viva y dormite. Dalia dasti mami andomita me dasti mele. Dalia dasti mami andomita me dasti mele. Mi cuasina, mi porasi Dalia. Tu Dalia mira lo banco, Dalia que mi ma. Dalia dasti mami mami dame dasti me. Dalia dasti mami mami dame dasti me. Sata que gatina Dalia mira na mi culpa. Dalia mira lo más Dalia que mira mi ma. Dalia dasti mami andomita me dasti mele. Dalia dasti mami andomita me dasti mele. Mi cuasina, mi porasi Dalia. Tu Dalia mira lo banco, Dalia que mi ma. Ele deve, ah, hoje nosso programa de herência vai começar com pessoa com uma senhora com ele, mas não está exceção. Mas via, me está entrevistando com uma senhora. Sim. Para motivo que não tem certo conhecimento de compartilhar. Então, hoje de nosso programa, me tem Angel Juvenal Barzi, está no C24 de novembro de 1956. Vai começar com ele tocando especificamente outra banda, mas também não tem que ir para sua vida, mas não sabe quem está. Isso é bem. Invitado a ver o programa Gerência da Angel Barzi. Angel, danke para estar no nosso programa. Tu é elegante, viste? Danke, danke. Tu estás me bem sempre. Elegância. Eu estive malo que não estou com o bom. Passar com o meu polo shirt. Mas já, vamos ao programa. O programa é simples. Anto... Não, mas como que sabe que tu está para o homem? Se deve assim aqui. Não, porque ele vende. Não, também. Angel Barzi, me telefama e tá, de uma, não nome me se busca, é origem, e fam. Bom, é origem, então é origem inglês, inglês, se de den Caribe, de Isla de Montserrat. Sim, é uma isla, den Caribe, uma isla mais bonita, da volcânico assim. E a minha família, a minha mama, a Benedinana, sim, então, mas não sei que era que não fez, aí a gente sube, né? Não bem estabelecer que não, né? Na Shell, meu opa, a bem entrar na Shell, na isla, na Shell é tempo aí, então assim era bem com o Yunan, então não bem estabelecer que não, né? Então você ia para ir Montserrat? Não, eu não ia para Montserrat nunca, mas me a é dizer, interessasse riva estrutura, infraestrutura, com a vivência daí não. Sempre mantém assim que tem uma isla mais bonita, mais verde, mais frutbar, porque é uma isla volcânica. Então, também a isla volcânica, porque é terra mais frutbar, mais fértil, é para produzir vegetação mais bonita, natureza mais bonita. Então, é uma isla muito turística, e não gostei. E algo remarcável, tá, com, de acordo com The Beatles, um tempo, já, abai residência em Nana, sim, não tinha residência em Nana, e não tinha passa vacância, ou seja, é isla mais bonita. É uma isla que pertence à Commonwealth, também, British Commonwealth, sim, não também estava tá, uma colônia de Inglaterra. E pensei botar também com o Hopi de Enenan de Montserrat para emigrar para Inglaterra. Mesmo com o Yuko Sol, para buscar minha vida na Holanda, assim em Enenan de Montserrat também. Depois de Volcano, que também mais o Hopi de não, vai buscar minha vida aí na Inglaterra. Bom mês, bota de quanto romano você está? Bom, eu estava tá, 9 romano. 12 falleci na geboorte, sim? Então, não sei que, 6 romana, uma falleci 2 anos passados, lamentavelmente. Uma opi estima, uma dame, da opi que risse que não te ajuda nos opi. Da viva na Holanda, era bem cômico, Willem Alexander, com Maxima, nasce ali que era burger de Eindhoven, Cynthia Dean. Era burger de Eindhoven, estava de Joden, Antillianen, en die problemen met de stichting. Or Antillianen, en die problemen bij Holanda. En toen nam ik contact met hen.
Eta agricultura sunto lan social, cas, etc. Pa e antiano na Olanda, pese ora ku era muri, ta bo bisa ta intero Olanda, ya, a baisu morto. Se ki contamo ti di bobida, di che show che trabovo ta si. Bom, attualmente mi ta predicador di a palabra di Dios, si na Radio Delta, pa 16 anni acaba. Anto tambi mita medico missionero, che dizer mita importador e exportador di medicina in general, però mita focus riba medicina natural. Riba medicina natural, si anto non si mascia buon exito con ne, hopi in Italia in sanación, ya, e junto con ne non si compartia palabra di Dios. Però mi messa studia la bicundige, landmeter, tra een kadaster, met een landmeter gediplomeerd, maar traatje 5 jaar in een kadaster, etc. Als je nee, is het dan mijn profession, maar ik koos om te dedicaan mijn meester, je hoort in mijn stand, ja, eigenlijk moest ik contestaan met een ujo di Dios. Si, is het met een ujo di Dios. Toen is het ujo di Dios, zeg maar? No, según Bijbel, no te turene de Judi Dios. En in een gebat Jesus Marta de Cruz in de Judios. No te Judios, dan de criatura, dan de creación. O sea, me escoge flor, e mata bonita, creación de Dios. Dios se crea dan, pero dan no te quiere de Dios. Oh, eso es un día que estaba la banda de Jesus en la cruz, que se convirtió en el último momento, y se dice, abira Judi Dios. Atavo de abise, abira Judi Dios. Ora bo accetta Jesus come bo Salvador, bo te bira yudi Dios, insomma Dios manda Jesus pa bi salvanos. Ando esea accetta Jesus come su Salvador. Ora bira yudi Dios, insomma ora bo Adam ku Eva a peca, ya, nang a passa bo di dominio di diabolo, ya, nang a obedece e diabolo. E ora na bira yunan di diabolo. Ora na kai bo ipo dentro nos tur ku annanse di Adam ku Eva, ya, tambe tanan si yunang di diabol, ami anan si yun di diabol. Ito bisabo de Juan 8:44, Jesus te bisabo saan, nota obedece mi, busan nota obedece busan tata, busan busan da yu, di busan tata, e diabol. Nosa nan si kung naturaleza, pecaminoso, nosa nan si de rebeldia contra di Dios. Anto bisay, Jesus, abim busca nos, patukara ora dam ku Eva peka, naba esconde de nga ofi pa Dios. Ki Dios asi? Dios sabi busca nang. Dios si Adam, Eva, onda mo santa. At so, pwede hindi kumisa huwi pa Dios. E di, matende, Adam di kini, matende bo bobos. Bo stop nang de nga ofi, anto mo naba esconde. Ya, anto Dios di kini, akaso ba come for the fruto kuma prohibibo? Kasi pwede dia, ora hindi apasipika, hindi ta huwi pa Dios. Ya, então Deus, desde o amor para nós, está busca-nos. Ok, Angela, vamos fazer outra banda. Ok! Bota sendo de que só é que reclama aqui. Sim, sim. Por outro lado, bota o meu boneco lá, me sabe, ele não sabe sua entrevista com o Riba, e tópico aí também, pessoal. Nós temos outro programa, que chama Boneco, aí ele abre, então, por casualidade, se máquina tem um predicador. Den el programa que me di manejo de rabo papi nos pata dos tres programas riba el tópico e gustosamente está mi tema favorito ya que me hizo ahora bote está mi tema favorito también sí está bueno a mi mamá pero está muy de Yuri Dios pero me impulsa no voy a pedir a Yuri Dios bueno vamos a ir otra banda timi aquí no junto cubo pues sobre todo una persona cubo ya lo que me está reparada no abuso me interesa hobby ene sí de ya de curso pero mi nombre me acaba de entrevistar ayer a Tom Presti en de otra banda okay en anda bien más lírico poético ahora con una papia sí nostálgico ahora una papia de otra banda entonces un curso a mí para contar comprender fácil de con otra banda así una especial cuando tienen una papia más de otro barrio una cosa una pasión con de otra banda. Usa wag e outro banda tem uma coisa que é particular, você é tão distinto também por de tudo outro bairro na Corsol. Que coisa é distinto? Co é tão city, é tão capital,
Pero esta mitad capital está. Sí, esta parte de capital, esta Willemstad, ya, esta capital, entonces esta sí le nos visa, wow, esta distinto por de Kunuku, por ejemplo, Soto, Willem Brado, Barber, West Point, ya, pues como su estructura está diferente. Ahí nada más de capital, botanía tú solo cosas, por ejemplo, botanía tú para Kusting, na West Point botanía para Kus, ya una cadena de para Kus, ya. Montanya, lalu bisa diskoteka, montanya masih hobi bar, etc. Anto turisinang tasile, diferente. Anto bopo gosang di ture atraksyonang kuting ding sentro di suidate dana. So, bide, awal ki engkel gue ki papi di otro banda, ito bisa otro banda seti. Ito parte di kapital, ito seti. Anto, osa, orang masih tidak pensa, turun deh lalu misalnya dengan kunuku atau pafodi stat, nih akinana nak kudo, ya nusi ukura, ya. Pero orang betul betul dengan otro banda, kami ni minta biba, ya. Hentir otro banda kaya grande turun lugar yang tak mikura, ya. So minta sali ayam ini dengan kaya di otro banda dengan pakustang. Ya, de brede strato, auto, etc. Kuturin. Pag balilang, tinding nga bariyo? Manangse. Nasi, ikibibay lang. Si, manangse. Manangse na batipanya, kutami itong parte di Otomanda. Na batipanya ito, kanti lamang. Mi papa, mi opa, ya, nantapa na kuwe boto, inang tumenta, ito, by isla. E boti isla, tabi muska etradonan, na batipanya nanang, ya, tabi na yung werfe na. Anto nang tabay nabiga bay isla do to pare na nawake et cetera mas bonita de mundi kanti lamang inana manang si eh ayo fresco di lamang mas dushi bes anto remarkable ta ko orbita chiquito 3 anya 4 anya nang bintumba e barrio tumba ture kasdan oso manang tabay trae brug novo brug Juliana. Anto nos misteri muda fa inanang, ya, busca ote kamila pa biba, ya, so nanta may trai brug, e pia di brug, din may pare inanang, anto asine e barrio, ya, disparsete di masyopi en de bibi inanang, anto kwarta mi pumi bisiya nang, tapata surdam nang, anto kwarta nang tingin na familia rima. No, batipanya ta kuri ba ite na, de barika de zero, mas o menos. Se, batipanya ta ba ite krens, mas o menos, na barrio di Panama. Ya, Panama, espero tem Witteweg, Brionweg, ya. Eu não sou muda, baby, mas tem Curaçao Strat. Então, me corre paralelo com Hoogstraat, de outra banda, com um caia mais bonita, caminha ene na, o Dio na, tá botando biba, com casta mais bonita, então tem a minha Hoogstraat. Mas toch, pequena, na Batipanha. Batipanha. E tradição enorme também do Rio que o lava bate paia na lama lava paia lava paia que era abo não passa nem é bom não mira sei of talk não me dá muito chiquito para corda sei pero mi mama contami si ta sina anda lava paia na nan anda bate paia porta mi ruba mo em Marian si por corda e da mi ruba mo em Maio bom né e si por corda pero enorme também de ito derivado por di asunto lang di lapapanya, kandi awin ang bati. Di kung ang gastan no sa papi, ako rin sa kunami sa rakita gastan pa trai pibrug ay nang. Basta na hindi na pabina? Si, si, si. Ta un dorpe ta tam. Ang barrio di ba sumes. Wene na masya bendisyon na. Ya, ene na ko despues, undi na ta pata jefe di duwana despues, aginanan. Ya, familia Rimac. De korda. Suyunan tura mira, hoofdverpleegkundige, die hospital. Ja, a woon kiet die ontro juta, ambe, sa precies kiet dat haal, to den gobierdo nei. En cetera, lo qual lo mit akkoorda. Kiet is hier, ene na masha normal, pero masha decente, bumesa antes, to koste basar, ba respect, u decencia, ja. Anto, asi nei, no sa lanta, osa keng da ma lante nana? Engenheiro Herman George, ah, está casado com a governadora, Nossa Sua Excelência, senhor Lucille Walt
George Walt. Sí, Herman George Abananza y Danan. ¿Vos me entiendes? ¿Quiere decir? Yo lo conocí. Y de renombre de nuestra comunidad, a contribuir. Hope na adelanto de nos comunidad. Toch para meter uma ideia, não na outra banda começar, parte para o povo, sobre o mundo, não viu Ana, quando já está acabando em Brio, está mais revestido também, pero parte para o povo, não na vou dizer que está começar, é mais de outra banda. Bom, bossan, é que ele para a mim, já inoficial, já na lá nos visa. Camina na rua do Weg em Anand, já? Para a minha cruzada, eu cruzei na missa Santa Família, tá? E não para a minha outra banda da Cominsa, já? Depois eu trabalhava com Colón, um barrio que se chama Colón, então depois eu trabalhava com Domi Abou, já? Depois eu trabalhava com Mundo Novo, etc. Já para a minha é capital, tá? De outra banda, tá te inana cabina kruispunt ja cabina rode weg te cominsa inana rode weg te cominsa inama ta missa santa familia a worki hospital nombo te nan di banco manduro inana sigumi e grens te kore inana di hoofstad otro banda sigumi okay si so ayalan di otro nombre no ayalan di botaya domi. Vamos ver, na caminha me está vivo, ele não te chama Cero de Outro Banda. Aí ele não menciona o nome, Cero de Outro Banda, mas não precisa Domi de Outro Banda, ou Mundo Novo de Outro Banda. Mas tem uma coisa que é o mapa de Verbata na cadastro. É interessante, mas sabe? Bom, a palavra não tem Cero de Outro Banda. Mas não tem Cero de Outro Banda, mas bem viva. E ora de coração de outra banda. Não, não botamos coração de outra banda. Coração de outra banda, caminho me tava da Biba. O saco de um casco da Biba, da em três reino, a bicicleta. Sim, caminho da museu de Curau Landa, e de um da Biba. De um casco, três rei, a bicicleta é casco. Rei de Holanda, rei de África. E rei de cielo, Jesus Cristo de mestre de sim, Jesus Cristo também visita a minha casa. So, e tem minha mama a convertir. Como ela converti? Como ela converti? Cortico. Ablif? Cortico, papo. Um sonho, Raya. Desse sonho, era me recorrendo na missioneiro da minha visita. E, em verdade, hoje eu visitava na banda boa, então era me recorrendo na minha vida cerca de era o sonho na outra banda e dana. Então ele não é como a mira de meu sonho. Ele contava-me. Então ele entrega a sua vida a Jesus. Então ele também passa de um rubicos. Como eu lembro, uma hora bota a nossa nasce de uma condição. Me lembro de se separar de Deus, de rebeldia com Deus. E gente talanta de uma vida que dana, buscando essa vida com luta. Vida com luta. Então, nos inimigo já de nossa alma, sua trabalho era bem para ganhar, horta, mata e destruir. Então, nosso inimigo. Quer dizer, ele não tem amigo. Tem que ajudar ele a buscar para destruir. Posso falar de um caso católico, sim? Correto. Sim. Fui chiquito, minha mamãe disse, meu, de acordo, bombom, nunca mais me deu dúvida com você. Eu cheguei assim, eu queria me 5 anos, de que eu sou estrada. Eu papi com ele, eu digo, eu quero em Deus. Deus estimava, Deus te guardava. Um não cubo vai, é um do cubo. Nunca mais vou duvidar com você. Mas eu tenho duro, católico mesmo. Tem outra banda, eu tenho papel de religião, eu tenho missa de Santa Família, eu tenho missa de Santa Ana. Sim. Com se vou back, tem tempo, na Maria, eu tenho católico, eu tenho de outra banda? Sim, sí, de outra banda, eu vi que Turene estava católico, segundo meu conceito, de muita. Páscoa, Turene vai missa, etc. Na escola também, um pastor também do Catesashi, etc. Eu estava missa de Santa Família para mim, eu estava
kleuters school is aan de familie. En toen die met elkaar waakten, met ze dan een spada, riba, cabeza de dragon, een candele, de fierro, met deze zei. Maar ik heb medo, met deze, kom je pas escapa van die candela de fierro, met je bij fierro. En wat je wil, Bobby Sami, precies, kijk op het Indiaanse, papa bij Cielo. Een is al, wat ik wil, de Ave Maria. Outro de nós, tá crendo. Outro de nós, podemos ir à missa do dia domingo. Outro de nós, tá, não está, tá, botando reza. Outro de nós, botando guarda, tu redia esse mandamento lá. Outro de nós, vamos dizer assim, picar. A lá largo, pensar mais. Duas missas da TV, duas missas católicas. Duas missas? Tem vários. Sim. Tá, tem outra igreja, tem tempo com balanta? Não, como estava. A mim não estava na altura de G, com a portada da TIM, sim, sou de boiada, TIM, né? A mim mesmo estava nessa altura, Turene estava católico. Já segui o meu conceito. Como não entende nada outro, portar protestante, etc. Mas segui o meu Turene estava católico. Já não tem nada com gente de outra religião, a mim é caso agora aqui. Agora como. Ballante, e quem estava a dominar o comércio de outra banda? Você tem uma tienda? Sim, o Dionan. O Dionan. O Dionan com o polaco. Estava a dominar o comércio completo. O Dionan com o polaco. Ou seja, está bom, agora você tem o Dionan, está dentro do comércio. Nós somos o Dionan, um povo bendicionado de Deus. Deus é bendicionado, nós somos o Dionan que começou com Abraão. E Deus bendiciona Abraão, e ele é um descendente para bendicionar. Mas Abraão está amigo de Deus. De como está o Deus? O Deus está na religião. A hora que está o Deus. O Deus está? Sim, espiritual. Você está afiliado em outra igreja? Sim, está adventista de 7 dias. Pueblo remanente de Deus. Minha religião? É minha. Para mim? Para mim. Sim, para mim também. Sim, adventista de 7 dias, orgulhosamente. Eu não tenho uma opinião fácil de um programa, mas depois me salvo. Andanque. É a minha escondida. Ali? A minha escondida é como está. Onde esconde? Como está simpatizado com a igreja adventista. Não, vai ser bom. Vai ser bom. Mas se você usa o racionamento, você estuda a Bíblia, você busca Deus de verdade, você chega em Inan. Esse sabato que você está parado de pedir. Sim. Um ponto cubo. É mais fácil. Sabbat tem a ver com criação. Tem a ver com criação. Se você vai a base de criação, você vai compreender sabbat fácil. Deus está no mundo. Tem 6 dias, e de 7 dias, ele é sossegado. Na Bíblia, está para escrever sábado. Já? Se você vai com o calendário judío, se você vai atender com o assunto de Deus, o de baina é o povo de Deus, foi o princípio. Contra todo o Deus. Já? Você não é o povo de Deus. Não, Deus escolhe por mim como o povo que tenho proclamar a verdade, proclamar a Deus vivo. Mas não tem problema de sábado, de dia. Não tem problema de forma quando guarda sábado. Não, a forma quando guarda sábado, sim, não tem de importante. Então, os adventistas, antes, se aprendeu, o que é fascista, ele disse? Com a polícia, por exemplo, pessoal, vou entrar ali para o sábado. Bom, tem uma opinião com a Bira Adventista, já pergunta, nós não sabemos tudo coisa, precisa, mas tampouco nós sabemos tudo coisa, 99.9%. É óbvio. Mas não tudo coisa ainda. Por que, né? Então, vou ter uma opinião também, com nota assim, estudioso, então, lá começou, acabei 30 de religião, então, como ponto na coisa, não sabe, é epidemia saína, mas não tem dúvida, não opinião aqui, mas então, obviamente, tem essa confusão. Mas sábado, um dia passa bom. Sábado, um dia, o Deus é proclamado como um dia de sossego. O que é que diz? E dia aqui, larga tudo o custo de para, de assim, larga não para, para você celebrar com o mim. Pero, Angel, se tu rende larga o custo para, se bota pensar lógico, sim. Bota o seu corriente de dia. Nós vamos para um break, diz aqui, nós vamos para o nosso programa,
herência, havia uma herência bem diferente, que te dava chance que rato para contestar e observações. Ok. Nosso programa está a gerência um pouco diferente, nós estamos piando arrivar outra banda, história de outra banda, inteira vida social de outra banda, però nossa dieta também vai arrivar a costa espiritual, Angel, Adventista, dice di Dio. Cristian, io di Dio, pertenece a organizzazione Adventista. Vou por a seguir-me esse ore, como eu pensava, così botar, porque se vou pensar lógico, o Adventista dia me se domina em calor, e me se paga a sufrir dela, para sobra, tiene com nota sossega, segundo como se explica, que está trabalhando. Sim. Pensar bom, você vai encarar diferente pastor, adventista. Sim. De uma situação faciosa com a pergunta aqui. Vem quando você pensava bom. Sim, mala, observa. Sim. Você. Jesus avisou não. Jesus é fariseu não. Já? Estava da busca para com Jesus de trampa. Maquinal, não criador, não Deus, não salvador, não que cuide em trampa. Então, havia um homem que estava mancarão, já? Foi no cimento, já? Então, Jesus disse, vou picar na tua porta, na Arábia, não quer botar para a porta na pica. Ele, qual é mais fácil? Bisse, vou picar na tua porta, ou bisse lanta e bocana. Ele que ama lanta, que bocama e cana. Eu amo lanta, que su cama e la cana. Já? Era cura, eu amo. Mas agora não digo, né? Base trabou, já? Riba sabat. Não te permite para cura rende, riba sabat. Então Jesus diz, qual é você? Se você vaca cai de um poço, você anda saque, riba sabat, você é vaca de valor para você. Você anda saque, é vaca. Bom, né? E de riba sabat, te permite para ser bom. Já? Te permite para ser bom, riba sabat. Já? Quer dizer, de uma comunidade, um polícia, já? Sempre tem malhechor também de uma comunidade. Já? Se a polícia não traga riba sabat, já? Criminalidade que toma lugar, desordem toma lugar. Se um doutor não traga riba sabat, ele não está morrendo. Como é? Agora, Deus não é um Deus de morto, é um Deus de vivo. Não. Já? Deus não é um Deus de desordem, Deus é um Deus de ordem. Bom, né? Que se riba sabat, te permite para si bom. A mim não te traz riba sabat, pero se um rende vira malo, já, comitigo cuxilão comida para pepa do né, ou se mitigo vai limpar sua caspa, se mitigo lava sua panha para o dia aí, já, me te vai ajudar. Ou se sua daca cai a den, a você também cai, me te vai traz, deixa sua daca para. Cortico, para si bom. Para nós cabeça, um riba sabat para beca na outra banda. Sim. Se um que mesmo afetista se gumbou para vir a polícia, aí para carregar arma, para proteger a comunidade? Claro! Mas antes, a igreja afetista não estava aceitando isso aí. Então, é isso que tem um processo que está tomando lugar, o custo está cambiando a igreja. Sim. Sim, eu nem avisava, está permitindo para ser bom, né? Imaginava um nenhum homem que vira a polícia. Então, a minha afetista, a minha vira a polícia. Tem afetência que nós também, nada de trazer sabra. Advance que nós traz de sábado, tá? Correto! Sim. Sim, sí. Me lembro de sábado, sábado não tem de haver com hasi, ou que é assim, hasi. Nós não te salvar, para o qual nós a hasi, para é bom não com nós a hasi, nem para é malo não com nós a que é assim, hasi. Ok. Bem, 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 outra banda,
botei um nostalgia para outra banda de antes. Para mim, quando eu faço essa entrevista, e era como se acabou, eu estou distribuindo, achei bonita como está. Está lá também em Itacana, em São Domingo, por exemplo. Vai um caminho, botei a Mirene lá, com a bebê de noite, dormir, cantar e caminhar. Então, está um, está algo, não sei se é outra coisa malo, mas está coisa de antes, não? Sim. Claro. Tá, charme de outra banda. É típico. Eu vou me assinar, já, você, é o reflexo de welfare. Já, e nanta, tinha assim na bombida, nanta bebe, bira fuma, já. Fico dando um pouco na massa, ir a casa, cair do meu bol. A noite está tendo uma atividade em outra banda? Agora solo vá. Ora solo va? Sì, dopo sì, con... Sì, nella temporada, qua mi ricordi, no? No? Con più attività... Era 60, no, tu so piano. 60, 70, ora buttavo talentando come... Boh, mi davo da moccia, ora mi dovevo dormire in trempan. Come ne? Però buttavo consciente se che cosa stava da sosso. De, ta no! Stavi in prostituzione, per esempio, nel barrio? Bo sa... Meu papai é muito bom tocante de ainda 60, 70. Bom, 70 vai arriba, sim. Uhum. 70 vai arriba, sim. Eu tinha um assunto lá de prostituição, já. Eu tinha um pouco de placa, já. Um carta, um de dou. Não, de riba caia ou tem? Riba caia, tem stakes lá ainda, não? Tem stakes lá atrás, não? Tem um movimento de placa, riba caia. Já dou a polícia bem, já está correndo, vai, etc. E também tem diferentes casas, tem um de carta, já tem um casino, um knock, etc, etc. Então, tem tudo sorte de coisa, tem bar, não sou de bar mesmo, mas 6, 7 bar, foi uma drena na rua do Ecreal, tem bar, já. Então, tem bar de bebimento, tem. Já tem dama de mala vida, tem de bom vida, etc. Então, é coisa ainda está perigoso. Já? Por sombra, esse é um fenômeno que você não está ganhando na revista na West Bank, na Soto, na montanha, etc. Cadena de bar, assim, já? Caminho de. E a moeda de bombida, mala vida, por exemplo. Então, botar aí, ó. E ainda parada, skinny hanchi, etc. Vamos lá, tá bebendo fuma, quer dormir em batalha. Então, é considerado mal exemplo. Já? Então, pensei que é perigoso. Ora, botar lanta boiú. Já? E sempre quer vir em parte educativo. Ora, botar lanta boiú. Tipo de aspecto na cena aqui não está a conduzir na um bom educação de muita para o qual que está mira e o qual que está atende, já? Então, por isso, o qual que está mira, o qual que está atende, tem influência riba do desenvolvimento. Por exemplo, se você mira 6, 7 homens de lantamento, você vai em missa, 6, 7 homens, cante cabina, fuma, dormir é bom, né? Já? Então, do nada, você começa a pensar que coisa normal. Uhum. Já? Se você mira lá onde se prostituição de um lugar, de um bar, etc. E aí para mira para como normal. Então outro, ou volante lá onde se tem um sofá, que não tem 6, 7, 8 bar. Ou volante de rua, porque não tem bar. Já não tem, já a gente fuma de dormir grande caminho. Pensei, ora volante, vou ter que ter em conta que aspecto da inana. Por exemplo, quem está aí na de outra banda que a vira exitoso, que a logra. Tava tá yunang, com a tata, com a mama, tava tá lá onde se casar, já, nanta tene nang den cas, cuida nang den cas, já, para não sair de bacaya, já, então, yuda nang den nang estudi, den nang ya estudio. Então, é muito nem a logra. Isso nang é família nang, maioria, disso tour. Sim, com a fracassa, a vira drop out, etc., com não logra de vida, estava a estudar a caminha, e tata não estava a ter o bebê. Já? Ou se tata a ter, estava a. Já? Alcoólico, etc. Então, o qual me disse, tá? Pensei, é ele não, que tem. Está vivendo atualmente de outra banda. Tenho que ter em conta que o aspecto enana, quando anda vivendo em um barrio,
ya, kuta distintum for di turo to barrio na Kosau. Nang tawag do influensya do di omgeving, ya, do di milieu, nang tawag do influensya do di lokal ko nang tamira. So, ba di mo to banda, ya, kuta un dusi lugar, pero ito un ciudad, potaya prostitusyon, potaya alcoholismo, potaya drogadiksyon, potaya gang, ya, potaya homosexualismo, potaya turko na lesbianismo, abri. Ama amita bibo mo kami na prostituta lang tabi ba, midi lang kita na. Bar, ta pega ko mikas. Mikas na riba kabaw, pega na jail, bar. Ang tira doon siya bisikla doon. Ya? Droga addiction, vendedonan, traficante na. Abiertamente. Ya? Violencia. Na tumalog, abringamento. Papiamento di falta di respect. Ya, takos lang mo lapang di kada dia pa kami. May may din namin tabi ba? Ting Plaza de Yong, tama ka itong lugar masya sentriko, masya importante di Otobanga. Si, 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 Plaza de Yong. Si, si. Kiba ta kwarta di Jay, como hobin, no? Kutalante. Masya bonita mismo, ta kwarta. Ang prome ko 30 May. Prome ko 30 May, Brion Plain. Algo fantastico, maravilloso. Ya, ta kwarta, e bus lang tapo ta para inanang e bus lang e taxi lang tapo ta para inanang anto convoy lang tambe butanya inanang hotel americana anto tower tower bisag mo kung si tower pero magkita hindi may tapo ta miene nang e doon yung tower lang tapo masya bongo na ita bafe mi kasa si ki kore dread na tower kung sa kaya dread na tower tapo lang si tower mes si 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 ta miene nang también ande chiquito mi posi ki kumike den alles stugestan cerca mi so te negocio ta ta tauba ta ta tauba ta ta bende mi ta kwala pa bende paña que es decir dress da moderno flus caso italiano mi ta kwala de tempe caso italiano anto mi ta kwala gu tauba ta ta bende tambe paña na mne laken deken paña di mesa etcétera pero eto un almacén de todo ya. Tu coso da ideia, tu coso de bom qualidade. Ando sempre lugar yen. Sempre lugar ta yen. E lugar e tava é um mais grande den outra banda. Tu lá aqui me, coso ta duele, segundo papá. E coso mais maluco da por assim. Ya, tava ta kima outra banda, você dia me tava ta na internet. Mas aí internet tá, me seca fratra da. Na soto. Sou meu ama de, moço que esse, a você da bira bandido. Não manda me seca fratra da. Ando me detende, 30 de maio, quando anda aqui, meu lugar, so, cada 12 semanas eu te marco em casa. Ando, agora eu vim em casa, de minha casa de outra banda, mas que dá um, então, cara, me meio de ruína, não. Me meio de ruína. E caia até, turpa cusque, machi, nixi, erro, na balque de erro, doblar, turpa estauber, queima, turpa cusque, queima. Uma tá sali ainda, esta triste, esta maoso. Me diz, ah, esta coisa aqui, de que aqui que eu passo. Até aí eu vou compreender, mas é um duelo. Mas é um duelo da Kiba, Tauber, Kiba, nosso país, na esquina, na esquina, tudo para custar. Então tá algo mais lamentável, por isso. Agora que eu me decoro, eu vou ter ido no meu ovo, mas sombra, é coisa não me de nunca. Como né? Se você tem um problema, você tem que resolver na outro sistema. Você não pode queimar com minhas casas. Queimar com minhas vidas. Como né? Nasce ele bom de influência de alcohol e quizás outra substância não proibir também. Sim, que depois de nada, mas será conhecido né, também. E substância não proibir. Sim? Droga. Sim? Diz respeito 30 de maio e coisa com a plaça, quer dizer, agora a metade da internet já estava tomando lugar acaba. E bom, mas há a informação que o ENE não com a plana 30 de maio não estava a ENE não estava a meter dentro do assunto de substância não proibir de droga, etc. Então, mas tende também se de boa informação que não repartir e droga nem também com álcool, bom dia, velguista e malhechor, riba 30 mei,
o bom de influência de esse na queima nos cidade, centro de cidade completo, com te awe, nós tô para recuperar bem. Você aqui que estava tão bonito? É turista não que estava bem corçou. Já, tem anha, problema, 6-8, 6-7, já, problema com 30 mil. Já, agora me estava de outra banda, não, um chiquito assim daqui. Já, quanto turista, já, nos mestres subir, primeiro barco, não, de turista, tempo de permitir, para público para subir barco de turista, não, só uma, não tem coisa ilegal, tu rende, está friendly com outro. Então, é dia 30 de maio, depois 30 de maio, não é aqui, mas é centro de cidade, já, é barco, não está para bem, não tem uma atração mais, que você viaja com o sol, com o sol está perla do Caribe, tober, não está para bem, nenhuma mercancia, não, eu digo, não tem uma connection, não, na Europa, todo mundo, não busca, é nenhuma mercancia, não. Depois da Segunda Guerra Mundial, tudo é eu digo, não, com a passagem da Guerra Mundial, a estabelecer no Corsol de como? Mas o Corsol acaba de abrir a refineria Isla. O Corsol está booming. E agora não vem as prisas em forma. Já não tem minhas joias, não. Minhas lojas, minhas prendas, não. Já tudo é de todo mundo que tem que comprar coisas aqui. E o Corsol é em nome Perla del Caribe. Driva toch plaatsen bij jou, wat is activiteit dat in? Kunnen we er goed belanden dat in? Boom, ja, met een soirée, dan in de grande, we hebben nooit een koor gekozen. Nee, we nooit een koor de soirée, etc. Met een koor dat zie, koo, aan je nobo, in dan dan staan we staan daarbij ten de tiro. Tee, in de traditie ook hier, no? Tee, in de traditie ook hier, per dan, ik zeg. Nascaive de gig bene canti la man e de la se biago ma baio so di opia in sin bai tende tiro et cetera mi da do meco e coste di masco e di si firuergo con e mi de de macha miedo bom ne so rementario mi entonces per e tiro ya etapa da mas central viva brion plane na na. Então, pero Brion Plain tá botando algo mais bonito mesmo. Sobre botanha com a nana, o cavalheiro da Baiwak, e damas da passa, já, atividade, escolha a nana, sem Martínez Colégio, da de Martínez Castelo, da de Ogham e nana, da de um hotel americano também, que chama hotel americano. Então, tem, ainda continuamente tem atividade. E tá bruisend, como né? Tá, já, eu roubei uma vechão, já, o bus, tu rende de vinco e bus, e na mochi escola, de vinco e bus, e na continuamente de uma vechão, táxi, turista, já, roubei atividade, e tava tá, já, the place to be. Ok, e half mês, que mendi, a missa, clip tá de outro banda. De outro banda, clip, sim. Ah, well, roubei de, é atividade, é tradona de clip, já? A me dava para subir para o dac, então me mira toda uma visão de half, da tem Niagara, Isidel, etc. Anda para lá, então me dá estúdio, toda uma visão de half. Mas a barco mestre direita sai continuamente, porque o que é de abrir? Sai 4-5 barcos entre outro. Então, ora barco Norueche, então sai. Porque esse mansões de Norueche. De outra banda? De outra banda. Também não tem que ir para hoje. Então, em Norueche, não começa a tocar. Pé, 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 pé. Por mais que Norueche não sabe. Então, em Norueche, anda bebe fuma no Gossol. Então, agora não bebe fuma, anda brinca com o Gossol. Mas é brigamento. Mas eu vi Norueche também com o Gossol. Parque Norueche. Quando mira, é tanker não da 30, é tanker não da 13 petróleo, barco turista da Marada em half, já? Atividade contínua, barco não de que é coisa. Então, um chão de bolo, que chama Chela, de fundo Chela, da trata, é melhor traduzir bolo de cookie, panseco, já? De tudo costanduche. Então, ele me sabe, Angel, vai lá, se é barco não de Venezuela, de venezuelano, chega acaba. Como essa pergunta, como está sendo essa? É para fruta com coisa, se vamos ter para ir punda para comprar. Sim. Mas toque em outra banda, não tem um marche,
Sim. A Balanta ainda de operação. A Blif? A Balanta está de operação ainda. Sim, sim. Como lá, andava também, mas estava em Tupiscá, tempo de corda, tá? De marcha da outra banda. E também, botar a hierba para comprar, e também, botar a fruta, não. Ya, e também mais arriba, não está bem de carne. Ah, né, marche, de parte arriba também de carne, e carniceria, carniceria. E bom, não, também de piscar, também de uki, também de piscar. Também piscar com a mas bando também, da cor de opi. Então também, botar a hirandar, não está bem de hierba, não está bem, botar a hierba, hierbiole, selder, kiko, etc. E também botar algo de fruta, já, banana, tomate, pimentão, selder, etc. Botar cibolho, mas não na grande escala, maneira tá botar na punta. Mas botar assim, tem marcha, então, bom, bom marcha. Sim. Botar bom, botar tem a bruxa também, abre o cereiro, tem pontona. Sim. Também tem esse recuerdo, é Ferdinand. É Ferdinand. É Ferdinand. Vai punta, vai outra banda. Também tem esse recuerdo, se for. Sim. Outro foi o sangue que tem agora aqui? É Ferdinand? Sim, sim. Na modernizar a UPI, na Driche, infraestrutura, já. E barco não estava um pouco mais deficiente também. Já. Daqui já vinha boto na nova e na. Tem viagem, boto, né? De saca mais chope uma. Antes, né? Então, depois, havia uma melhorança de ser de um adelanto. Então, havia que boto na nova, não tinha até agora aqui. Uma melhorança. E bruxa também, na Driche. Também, da novo. Ou diz pra gente? Antes, bo. Outro tá passa. Riba Brux. Riba Brux, sério. Também tu. Também uma magma. Como é que vocês. Chetes, oito com a outra e Brux. Nada passa riba. Nada passa riba. De guarda bombom com um dia defunto, Papa Godet. Já passa dentro do outro, acaba ganhando a eleição. Tá dentro do outro, né? Agora também a Bíblia é um upstopping, né? Uhum. Né? Que dá para basta largo de filho, né? Tu vem vem para a Rony, diz, Godé, papá! Uhum. E eu gostar de o pueblo. E acaba ganhando a eleição. Então, assim, né? Depois, o barco, né? E o auto, né? Tá botar passa. Depois, não tem que preservar o brug. E a quente carregamento de auto. Ya, e por andanha e brug, não? E por lo qual também rumamos, hein? Me rumamos, hein, também, a bira um, lernos visa, um ainda mais gostar, mais famar de outra banda, estava até por mim, um dia por mim, peluqueira, não? Fez tempo ainda, não? Fez na anha, já, tem 60 anos como peluqueira, ela começa na série outra banda, em Curaçao Strat. Ya? Então, era bira o famoso Turim de Tava de Bimita, acordou uma noite, Bispo e Pasco, ya? 400 gente, não está partindo de cliente, 400 gente, assim, assim que bem, tem meinta, Pasco meinta, ainda havia, tá assim que bem. Ah, bom. Sim, era opi força, tá arriba a supia, né? Era opi duro, era spar bom, ya? Com o terreno que na rodou, que era spar sempre, ajudando sua família, não? Já era ajudar minha roupa e de minha vida, me agradecer a Deus, sempre dar um sustento para mim. Também para Bani Bono. Sim, Mariancho. Também Mariancho, mas está um pouco mais grande que eu. Não, está nosso irmão é maior. Se tu rende com você, sim, me agradecer a ele, e me ajudar aqui, meu irmão. Sim, eu sempre botava um sustento para nós, sempre para ajudar-me, foi chiquito. Me dá cerca bom, fez com 17 anos, mas que era cerca meu irmão, me ajudava com mais ou menos. De tempo malo e tempo bom, sempre está com mim, ajudava mais ou menos. Me agradeci a Deus, tá, pensei, você tem esse bom, de como você é com o irmão. Já, o irmão, bota aquele irmão para sempre, o irmão está algo sumamente especial. Então, meu irmão aqui na Ana, já, você manlanta assim, é coisa que o irmão tem para ajudar outro. O irmão tem para ajudar outro, então esse aí, meu irmão, eu me rei de meu irmão. Ele ajuda-me sempre, já? Menina, não devia ser quente antes, chi, chi, e chi, chi, irmão maior, etc.
sempre mi porri conto con mio romano, sempre mi sa con mio romano da parametras, che cosa passa, mi sa con mio po' bimbex, se c'è. Bom, articolo, sono arrivato a sì. Divertisciò. Cine, ti tem cine di altra banda, ti tem... Ti tem cine West End. West End di altra banda, na Marcena trabalha di uno che chiama Rex, però già, di altra banda mes, West End. Sei tavata e teatro. Ti tem e teatro. Non ti mas, aí não. Non ti tem mas. West End, ta e lugar. Ya, anto tadi è famoso Midnight Show. Tadi è su di quindi coming soon. E na no io a Django. Santana che è Santana, lo sai. Django Santana. Sì, è película no Franco Nero, né? Sì, Jack Palance. Sì, Jack Palance. Sì. Was upon a time in the West. The good, the bad, and the ugly. The good, Trinity. Trinity. Trinity is still my name. Ma te potrò fare cosa buon. Non so di me sono che delle sono. No, vabbè sì. Non si può fare. Non si può fare, ti faccio fare in. Non si può fare. Ho potuto dire un stadion, un stadion di Riff. Stadion di Riff. Ma te considera come altro bando, toh? Claro, cosa è una cosa mais lamentabile da me che tu un lugar. Di stadion di Riff, però pegare con me, potrò fare da te in KSA, terreno, non? Ma c'è grande mes. Ya camina work in atra SVB, na tra tambe ACU, ya work in atra un hotel. Ya na notte ne cuenta ku e abitanti da di barrio di otro bana, na ku turna ti reva di deporte e na si lan tur commercial. Non si vive di un mondo materialista. Ya, anto lamentabilmente so un di la cosa bisa factor dan ku po yuda mucha queda foi criminalidade o bom desenvolvimento que o Bugana hace su pan de cada dia menemo de mira e deportista na di corso o que destacando a nível mundial atualmente e a den deporte Didi Grigorio Kelly Youngson Andrew Jones etc ya botanha tour e pelotero nem a destacar den deporte ku awe na mesa yuda corso back ya nanta exemplo na pa juventud role models lang, anto ta din deporte, anto como poquita e terreno di deporte fuori di e pueblo. Tanti guardi polista mette in altro bando? Sì, tanti guardi polista. Tanti guardi polista marcante in altri vari? Buon, è stata una buona pregunta. Buon, mi t'accorda, defunto polista. Sì, è stata la Bibbia di Los Angeles Cas, da Virginia, andò a tata di direttore, under direttore di Banco Maduro, no Banco Caribe, il signor Percy Virginia, Percy Virginia, ya, andò da mio amico da si da un di come in classe, ya, non si fa scuola un tu, su tata da polizia, da guarda sei, da guarda da mia famiglia Evers, Evers da me di Hoogstraat, pegato non si da un tata da tata da ricerca. Sei nami da guarda. Se so io a contarmi, se io morì anni passati da Norman Evers da Monero, anto e cui sta metà polizia, se non guarda di suo papà che sta polizia, di un altro vanno. Sì. Non so raiega. Non mi sa, mi c'è lì. Però non si è un sito per altro via con Mariana, a me no? Via che sì, mi dà che è stata accettata. La mi dico facile programma vai. Non so se come sa, la che conta quanto mese corso candidata na mese corso e la peña preparata sì. Aqui dentro su Capsalon. Di che si punta lei o si cae no Maria? Tem outro banda. Tem outro banda. E andiamo a cominciare. Oh sì. Sì. Costa non si crede in contatto con altro. Io ero molto bonero. Comincia con Imelda Today. Ah, Imelda Bingo, Anari Brafei. Sim, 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 vai. Sim, vai. Até o último homem que está com o Shane da Wafer. Também começa a ir sábado e domingo. Vai. Assim, sim. Você vai representar a representar a Shane Homer também, né? Que como não? Sim, é bem essa direita, amiga. Também está bem. Como não? Para pôr em crescimento. Para pôr em crescimento. Para pôr tratamento. Danke Angel sì no danke na Abo mi chiedita mi gradisci Gerda today che ende a prepara e intervista che dana ma sciogli mes
Sim. E cada passo para trás. Então, passo para trás. Sim. Minha natureza a contribuir também. Sim, a contribuir. Também na Jepa e a nossa cidade. Tem raiz bonariana também. Sim. Tem raiz, tem sua raiz na Bonaire também. Sim, correto. Sim, sim. Tu é da papi de Bonaire. Sim. Sim. Como muito me trabalha o de Bonaire. Ok. E tem cantante também. Sim, não. Tá o picoso, né? Tem no senso, cita com ele também. Vou trabalhar. Sim. Faz um programa grande e orelha. Sim. Seguro, seguro. Porque quanto de idade? Não, não tem nada. Não está aí. Não está aí. Que nesse outro programa que chama Aqui Corsol, Aqui Bonaire, não está aí. Que nesse, não ore. Ok. Então, ainda por nem vou virar meu direct para o meu vídeo programa. Daqui. Até a cabeleira que está sendo eu. É idade. Minha idade. Sim, não? A boa companhia do Bonaire que está aí. Bom, danke para o futuro do programa. Sim, acho que danke, dá um prazer. Sim. Como está, menino? Quando vai permitir-me para o assunto espiritual. Sim, gosto. Ou nós vimos Bonaire. Sim. Está para o nosso programa, hoje, nós vamos conversar com o Angel Barsi, tocante, especialmente outro banda. Sim.